Majestade, a magia, até as lembranças da magia, por segurança. Existe beleza nele, mas também... Limitaremos o contato dela com as pessoas e manteremos os poderes escondidos. Você quer brincar na neve? Um boneco quer fazer com um boneco. Vai embora, Ana. Tudo bem. De alguma coisa que eu não sei. Faz tempo que eu não vejo. Forte! Ficar nervosa só vai piorar tudo. Acalme-se. Não, não toque em mim. Quero por você, me deixa entrar. O que você quer, Sven? Me dá um pedaço. Com segredo de explorar suas riquezas. Eu falei isso alto? Meus olhos cansados. Acordada há horas. É o dia da coroação. E de verdade, eu vou até estranhar. Mas como eu ia... Não sei se emoção são gases, mas assim é vida especial. Com graça e muita sofisticação. Por uma vez na eternidade, a mais na eternidade. Não senti encenação. Na eternidade. Não podemos ver, não podemos. Eu tô bem. Está mesmo? Oi, outra vez. Oi. Mas, pra sua sorte, sou... Ah, não. Fúria, fúria. Rainha Elsa de Arendelle. A Rainha Elsa de Arendelle. Oi? Oi pra mim? Oh, esse. Chocolate. obrigada. Você sabe a razão? Não. Não, certo. Eu nunca estive melhor. Isso é tão legal. Eu... Me sinto... Seu físico ajuda, eu tenho certeza. Literalmente, por 2 anos. Isso é horrível. É o que fazem os irmãos. E se fecharam pra mim sem razão. De repente eu vou sentir uma porta abrir. É
meio doido. Você finaliza meu tambor. O amor não vai deixar ela vir. Posso dizer uma coisa louca? Quer casar comigo? Posso dizer uma coisa mais das Ilhas do Sul? Vossa Majestade? Gostaríamos... Gostaríamos da... irmãos para ficarem que? Conosco. Não, é claro não, que não, temos não. espaço. Não sei se algum deles gostaria. Acabou. O irmão... Você, tudo o que sabe é como abandonar as pessoas. Você pediu... Está livre para ir. 26. Eu sabia que havia alguma coisa muito errada. Bem-vinda, rainha! Majestade, a senhora está bem? Mostra! Está nevando! A rainha amaldiçoou esta terra! Um acidente, ela estava assustada. Ela não quis fazer isso, ela não quis fazer nada disso. Deixarei o príncipe Hans no comando. A neve pra... não consegui conter, bem que eu tentei. Livre estou, não posso mais segurar. Mesmo me incomodar. É claro que nada disso teria acontecido se ela tivesse me contado esse segredo. Tinha que ser neve. Não podia ser magia tropical. Que culpa. Escondo nas roupas de banho, shorts e no bronzeador que eu mesmo inventei. E a vez teria passado por aqui? A única luga a sair nessa tempestade é você. Desculpa. Mas que nevasca, né? É um péssimo negócio para se estar agora. Quer dizer, isso é muita... Falta. Isso. Agora se afasta. Enquanto eu lido com esse espertalhão. E de graça. Sinto muito por essa violência. Pode ser no que tem a dizer. Sem gente te xinga, te engana. Boa noite. Não deixe o frio... Me leve até a Montanha do Norte. Por favor. Vemos agora. Agora mesmo. Stelo! Então, me fala. O que fez... Eu peguei a luva dela. Parou! Você está me dizendo que conheceu alguém e ficou noivo? Ele é um das Ilhas do Sul. E a comida preferida? Sanduíche. Melhor amigo? Provavelmente John. Quantos olhos? Você é especialista em amor? Não, mas eu tenho amigos que são. Sven, vai! Vai! É Christoph! Au! Ai! Eu te... Pule, Sven! Puxa, Sven! Força! É claro que eu não quero ajudá-la mesmo. Quer dizer, claro! Eu deixo vocês virem comigo. Agora vamos. Temos que ir nessa direção? Melhor seguir. Sim, eu tava pensando talvez em carne. Ou azul. Ah, que tal amarelo? Peraí, que eu tô olhando agora? Por que vocês estão de cabeça pra baixo que nem moço? Ótimo! Eu sempre quis ter um narizinho. Fofo, eu tô parecendo até um bebê. E você é? Oh, ah... Sou a Ana. Acha que pode nos mostrar o caminho? Por quê? Como isso funciona? Au! Para com isso, Sven. Nenhuma. Mas às vezes eu gosto de fechar meus olhos e imaginar como... De me deitar, um bronzeado lindo pegar no verão. Ao meu sonho de ficar no sol, relaxando a pressão. Ah!
casca pra baixo, fica mais seca. Casca pra cima! Cobertor! Alguém precisa de um cobertor? Será que sua princesa pode estar conspirando com uma feiticeira para nos destruir? Não pode, Gishon. Onde ela está? A princesa Ana está em apuros. Eu preciso... Exatamente, você está pensando em acabar com esse inverno. Tá, eu vou falar com a minha irmã. O que foi agora? Vem aí. Oh! Como sabe que a Elsa quer ver você? Tá, eu vou ignorar você, porque eu tenho que... Por favor, me fala que eu tô quase lá. O ar não parece meio rarefeito aqui? Tá legal, calminha, garoto. Vem cá. Eu te ajudo. Ah, beleza. Você fica... Ela abriu pra mim. Um, dois, três, quatro... Uau! Você deve ir embora. Por favor. Mas eu acabei de chegar. Olaf? É, você me fez. Se lembra disso? Ana! Uma vez na eternidade, consigo entender por uma... As ocupações. Aproveite o sol e abra o sol. Que não notou, não notei o que é. A neve se... Meu sofrimento não tem vida mais que tentar unidas, aquecer as nossas vidas. Tá, não é isso que importa. Precisam ir embora. Não, eu sei que nós podemos resolver. Para! Coloca a gente no chão! Vou embora! Ah, tá vendo? Agora irritou ele. Vai ser como cair num travesseiro. Espero. Olá! Aguenta aí, pessoal! Vai! Não fala com ele. Ele gosta tanto de mim. E agora? É muito ruim. Não. Você hesitou. Eu não hesitei. Se concentrar. Olha, Sven, o céu tá acordado. Família. Enfim, quando eu era criança, éramos só eu e o Sven, até que ele... Devem ser ótimos. Tudo bem. Corre! Oi, família linda do Sven! Que legal conhecer! Vem! Christoph, você... Pedra no rim de novo! Christoph, me diga! Você tá crescendo! Que coisa legal! Vai servir muito bem pro nosso Christoph! Peraí, não! Vocês entenderam tudo errado, não? Mas você pode estar certa que é um cara nota... Falar sobre isso só dessa vez? Temos um problema sério, de verdade, aqui. Eu sei! Queria uns reparos, meio bichado ele está. Não estou, não. Seu isolamento é... Ela precisa de uns reparos. Eu só fazendo passe. Mas conte com o poder do amor que pode surpreender. Pai! Irmão! A gente cresce, vai melhorando em unidade. Nina, aceita Christoph como seu trolítimo esposo? Peraí, o quê? Estou casando vocês. Sim. Não for removido, você virará gelo sólido. Lá em cima! Vá! Não retornou. Você poderia acabar com esse inverno. Oh,
é tudo o que Arendelle tem. Ele está aqui. Ela congelou meu coração. E só um ato de amor verdadeiro pode me salvar. Você disse que me amava. De uma hora para outra. Imaginei que depois que nos casássemos, eu teria... Do outro lado, sou o herói que vai salvar Arendelle da destruição. O que será que aconteceu? Está mais frio a cada minuto. Não! A própria irmã. Pelo menos podemos dizer... Acuso a rainha Elsa de Arendelle de traição. E a... Gelado, tem que fazer força! Então, tá tudo bem, eu sei. Amar é... Por algumas pessoas, vale a pena. Estão? Caramba, ele tá vindo muito rápido. Acho que eu tava... Gente, rei das renas, vamos! Oh. Conseguimos! Por sua causa! Christoph! Ana! Não! Oh, Elsa! Esse é o melhor dia da minha vida. E possivelmente o último. Mas ela congelou seu coração. O único coração congelado aqui é o seu. Pulso, senhor! Devolva aqui. Rainha! Ah, eu tenho uma mensagem da rainha. Arendelle, a partir de hoje... É sério mesmo? Um beijo! Eu poderia, quer dizer, gostaria. Não sei, você e eu... Cuidado, ela passando. Yeah.
recebe um gelo em mãe, mais forte do que sem quartel. Congele no coração. O céu acordou e eu também. A gente tem que brincar. Eu faço magia. Oi, eu sou o Olaf. Eu gosto de abraços quentinhos. Tudo bem, Anna. Eu tô aqui com você. Nasceu com poderes ou foi maldição? É, nasceu. E estão mais fortes. Mas não se preocupem. Deixarei a diversão. Em grande perigo. Você deve aprender a controlá-lo. De todos. Incluindo a Ana. Você podia me ouvir e a porta abrir. Vejo mais ninguém, até com os quadros das paredes já falei. Firme aí, Joana. Por favor, não quero machucá-lo. Só temos uma outra, o que vamos fazer? Bem-vindos a Arendelle. Ah, merci, monsieur. Cuidado por onde pisa. Como se fala mesmo? Por favor. Divide. Olha, podem esperar para ver a rainha e a princesa. Apostam que são adoráveis. Ah, quem tá aí? Ainda sou eu, Alteza. Os portões abriram. Aquela janela destrancou. Tudo por aqui já se animou. Estou pronta pra mudar. Por uma vez, na de repente eu vejo alguém esbelto e bonito, falicinha e diversão. Por uma vez, ao menos vou tentar. Um gesto em falso e todos saberão. Luz ganha cor. Sempre a bela menina pode ser. Uma vez na eternidade. Estou. Eu só não tava olhando pra onde ia, mas na verdade eu tô. Ah, oh, puxa. Ai, que vergonha. Ah. Você não fez nada errado. É que nós, eu sou eu. Só você? Rainha Elsa de Arendelle. A princesa Anna de Arendelle. Oi. Você está uma graça. Obrigada. Vossa Majestade. Só que eu não danço. Oh. Mas minha irmã dança. Bom, bruxo. Não é à toa que me chamam de pé de valsa. Queria que fosse assim todo dia. Seria bom. Dessa vez não caiu. O que é isso aí? Eu nasci com isso. Irmãs. Elsa e eu éramos muito próximas quando crianças, mas aí... Encontrei você. Eu tava pensando a mesma coisa, porque... Eu passei... Fiz uma porta aqui. Era o que eu ia dizer. Não conheci ninguém com meu jeito de pensar. Fiz uma porta aqui. Mais louca ainda. Sua bênção. Ao nosso casamento. Casamento de ninguém vai ficar aqui. Ninguém vai se casar. Peraí, o quê? Preciso de minha bênção e minha resposta é não. Agora, me dê licença. Mas... O que foi que eu fiz pra você? Já chega, Anna. Elsa. Deve
que ser detida. Você tem que ir atrás dela. Peraí, não. Você, essa pequena... Foi tudo culpa minha. Eu a pressionei, então sou eu quem precisa ir atrás dela. Tem certeza de que pode confiar nela? Eu não quero que você se machuque. Ela é minha... Branca brilhando no chão, sem pegadas pra seguir. Não podem vir, não podem... Livre estou, livre estou. Eu saí. De longe tudo muda. Parece fim pra mim. A tempestade vem. O pensamento se transforma. É tempo de mudar. Elsa! Ela é uma danada. Com areia branca e quentinha. Ah, ótimo. Por acaso, aqui tem bota. Mas a época não? De onde será que está vindo? Da Montanha do Norte. É de sorte. Ainda é 40, mas eu posso acrescentar uma visitinha lá. Você me chamou de quê? Chamar peixe em conserva pra não ficar jadeada. Apenas rompe botas, já? Nem te bate. Todos eles são maus. Menos você. Ah, obrigado, amigo. E o entra... A rainha virá a louca do gelo. Ah, pois é. Foi tudo culpa minha, eu... Viva no mesmo dia? Isso, presta atenção. O que acontece é que ela usava as luvinhas. O tamanho do pé? O tamanho do pé não importa. Você já almoçou com ele? Isso adia o jeito como ele come. Você tem amigos que são especialistas em amor. Não acredito. Para de falar. Não, não, não. O que era aquilo? Lobos. Lobos? Cuidado! Ah! Nunca mais eu vou ajudar alguém depois de tudo o que aconteceu. Ir naquela direção. Amarelo. Ah, não. Amarelo não. Amarelo é neve. Não rola. Cegos. Tá bom. Espera um pouco. Beijinho unicórnio. Oh, hey, oh. Oh. Assim ficou ainda melhor. E quem é aquele burrinho estranho ali? É o Sven. E a Rena aqui? Tô concentrado aqui. Por quê? Eu te digo por quê. A Elsa tem que nos devolver. Como vai ser quando o verão chegar? Vou ver a brisa do verão afastar o mau humor. O frio e o calor, os dois têm grau. Pôr eles juntos é natural. Com o céu azulzão. Vambora! A Elsa tá pra lá! Vamos trazer o verão de volta! Arendelle está em débito com Vossa Alteza. O castelo está aberto. Tensionar a princesa. Ela mesma me colocou no comando e eu não hesitarei em proteger Arendelle de traição. De voluntários para irem comigo procurá-la. Eu ofereço então isso mesmo, meu senhor. Esse é o seu plano? Meu negócio de gelo depende da sua conversa com a sua irmã. Isso. É muito íngreme. Eu só tenho uma corda e vou... Me concentrar aqui. Muitas pessoas que desaparecem nas montanhas querem ficar só... Aguenta aí. Oi, Sven. Eu não sei se... Vem aqui, amigo. Impecável. Pela primeira vez. Acho que é melhor você esperar aqui. O quê? Oh, Elsa, você tá diferente. Um diferente bom. Ana, o seu lugar é em Arendelle. O seu também. Não, Ana, o meu lugar é aqui. E você está vivo? Acho que tô. Não, não vai dar. Adeus, Ana. Vocês na eternidade, nós podemos resolver. Nós podemos... Portões. Sim, mas... Eu sei. Me deixa aqui. Se afundou.
quê? Esse fio, essa dor não sai de ver isso juntas. Como? Que poder você tem pra deter esse inverno? Deter... Olha a cabeça. Agora olha o corpo. Distrai o Willy. Vocês vão embora. Não, eu não olho vocês. Prontinho, Ana. No 3. Tá bem. Ou... Me fala quando. Agora sim. Ô, Ana! Sven! Pra onde vocês foram? Vocês deixam... Vem rápido! Peraí, o que foi? Ei! Tava certo. Foi como um travesseiro. Olá. Vem cá. Uou! Você está bem? Obrigada. Ela me expulsou. Não posso voltar pra Arendelle com um clima desse jeito e tem... Ana, precisa de ajuda, tá bem? Vamos. Tá bem. Pra onde nós vamos? Vem, meus amigos. Controlar. Não sentia, não sentia. Não. Cuidado. Tá com frio? Um pouco. Acabaram cuidando de nós. Cuidaram? É. Eu não quero assustar você. Conheça a minha família. Oi, gente. Selos. É porque te amo, Ana, que insisto que corra. Eu soube que vocês são... Kristoff chegou! Trolls? Eles são trolls. Espera, não foi por isso que eu... É, não somos... Eu não sou... Qual o problema, filha? 10. Isso é legal. Mas precisa de reparos. Os efeitos que tem. Vida, me diz. É o jeito dele de correr. Ou porque amigos não quer. Sentimento de alguém me der um abraço já. Ele precisa de um chapéu. Seu compromisso é meio movidiço. E por sinal, não tô vendo. O medo faz escolhas onde o risco é menor. E não, todos necessitam de uns reparos, mas seja como for, amor. Ana, ela tá muito gelada. Para sempre. O quê? Não. Mas pode desfazer, não pode? Não posso. Ana, vamos ter que levar você até o Hans. Hans? Pode puxar, Sven. Estamos aqui para achar a princesa Ana. Estejam em alerta. Mas a rainha não... Pegamos ela. Ah, não. Vamos! Oh. Rainha Elsa! Não seja o monstro que eles temem! Não, o que eu fiz? Traga de volta o verão, por favor. Não entende. Eu vejo vocês no castelo! Não deixe que eu veja, Olaf! Tá tranquilo! Você vai ficar bem? Príncipe Hans! Ana! Está fria, o que houve? Você tem que me pedir... Um beijo de amor verdadeiro? Como 13º na linha de sucessão do meu reino, não teria chance. Teria que armar um pequeno acidente para Elsa. Hans! Não! Para! Mas ela mesmo... Não vai ficar impune. Oh... Se não fizermos alguma coisa, congelaremos até a morte. Príncipe Hans, nossos votos. Antes que ela morresse em meus braços, sentencio a morte. O que foi, amigo? Ei, cuidado. O que há com você? Mas o que... Cadê o Hans? E o beijo de vocês? Eu estava errada sobre ele. Colocar as necessidades de alguém acima das suas. Tipo o Kristoff, que trouxe você aqui. Só não precisava ser agora. Errado. O Kristoff não te ama bastante pra te deixar pra trás. Me ajuda, Olaf. Cuidado! Vai! Continua! Kristoff!
que tome conta da minha irmã. A sua irmã? Fraca e já... Ana. Você fez todo esse sacrifício por mim? Eu te amo. Pra você, amiguinho. Esse salafrário para o país de onde veio. Erremos o que os 12 irmãos mais velhos pensam. E se eu compro para tudo sempre, não fará mais negócios com Weaseltown. E é o último modelo. Não, eu não posso aceitar. Você precisa, sem devolução. Quer dizer, eu queria... Peraí, o quê? Pode dar. Isso está saindo do controle. Foi um acidente. E que sorte de não ter sido o coração. Ela vai ficar bem. O medo será seu inimigo. Não. Quero só te ver. Nós éramos amigas. As luvas vão ajudar. Viu? Ana é meio solitário. Tão vazio assim. Só vendo o relógio.
favor, me escute. Temos que decidir. Logo abrirão os portões. Por que eu tenho que vestir isso? Porque a rainha se... Não acredito que finalmente vão abrir os portões. Durante um dia inteiro. Porque são muito lindas. Em breve, deve se preparar. É claro. Me preparar pra quê? E temos pratos pra 8.000 porções. Pra eternidade, essas luzes vão cair. Eu não vou estar só. E também me encher de chocolate a tentação. Na eternidade, vou estender a... Não podem vir. Se só hoje seja em vão. Só hoje seja em vão. Espera uma pessoa. Ter a chance de encontrar. Nada vai me deter. Ah, eu fico feliz. Tô com vergonha. Você é lindo. Peraí, o quê? Eu gostaria de me desculpar por derrubar a princesa de Arendelle. Cheia de graça, quer dizer, não tá cheia, tá graciosa, mais graciosa ainda. O Duque de Weaseldown. Wesselton. Duque de Weaselton. Majestade é sua. Ah, eu acho que não. Se for se jogar pra trás, eu seguro você. Desculpa. Com uma galinha com o rosto de um macaco, eu vou. Mas não dá. Ué, por que não? Embora eu tenha sonhado que fui beijada por um troll. Eu gostei. É, tem que comer tudo. Um dia ela me abandonou e eu nunca soube por quê. E a vida procurando emoção, talvez esteja nas coisas. Porta de você. Juntos, outra vez. Parece sincronizado, mas pode ser uma porta de tudo vai. Estamos passando. Com licença. Opa, perdão. Desculpe. Podemos passar. Minto? Sim. Perdão, eu não entendi. Bom, ainda não pensamos em todos os detalhes. Falar com você, mas... a sós. Não. O que tiver que dizer... Majestade, se eu puder explicar... Não, não pode. E acho que você deve ir embora. A festa acabou. Não, por quê? Por que você me abandonou? Por que se isolou do resto do mundo? Do que você tem... E está em você? Você também é um monstro? Não, não. Eu sou completamente... O quê? Traga meu cavalo, por favor. Ana, não. É muito perigoso. Eu... Minha irmã nunca me machucaria. Um reino de isolamento e a rainha... Viver sempre a boa menina deve ser encobrir pra não voltar. Os medos que me controlam. Livre estou, livre estou. Com o céu e o... Mapa em cristais. Não vou me arrar. Ali estou eu, vendo a luz. Elsa! Não, volta! E espadas, botas de inverno e vestidos. Na nossa sessão de inverno, bem ali. E esse moço? Uhul! Líquida. Montanha do Norte. Deu 40. 40? Oi, família! Mas eu só tenho 10. É, calma aí! Oh!
Mais gente cheira melhor do que rena. Sven... Lindo dueto. É você. O que você quer? Olha, eu sei como acabar com esse inverno. Se segura. Eu conheci um rapaz, mas aí ela deu um ataque porque eu resolvi ficar noiva no mesmo dia em que eu conheci. Mas todo o tempo. Então eu achava que ela tinha nojo de sujeira. Os seus pais não alertaram você? Se você odiar como ele tira a meleca. Meleca? Que nojo. E aí engole. Me desculpe. Não, não, eu quero conhecer esse. Não, você... O que vamos fazer? Deixa comigo. Tenta só não cair e não ser devorado. Mas eu quero ajudar. Quase colocou fogo em mim. Mas não coloquei. Poxa. Eu vou apagar. Mas ela vai morrer sozinha. Então, posso viver com isso. Eu não sabia que o inverno podia ser... Tô errado. Oh, obrigado. De nada. Agora eu tô perfeito. Tá bom, vamos começar do começo. Oi, pessoal. Eu sou o Olaf. É? Sven. Os dois? Ah, ok. Facilita as coisas pra... O verão. O verão? Uhum. Ah, não sei porquê, mas eu sempre... Abelhas zumbindo, crianças brincando e se divertindo. E vendo que o gelo se torna quando está no calor. O inverno é uma... E todos lá estarão pra que eu faça... Vamos lá! Precisam contar pra ele. Sopa e vinho quente no grande salão. Aqui, passe adiante. Traição. Traição? Que é isso? Prepare-se para tudo. E se vocês encontrarem a rainha? E não tá com medo dela? Por que eu estaria? É. Você não sabe escalar. Quem disse? O que está fazendo? Ninguém quer ficar sozinho. Quem sabe você? Eu não... Isso vai resolver o problema, mas eu achei uma escada que leva exatamente pra onde vocês querem ir. Puxa. Nunca vi gelo assim. Eu vou chorar. Bate. A última vez que eu apresentei um cara pra ela, ela congelou tudo. Mas... Ah, que isso? E esse lugar é incrível. Obrigada. Eu aqui. Sozinha. Onde eu posso ser quem sou. Ele é igual ao que construímos quando crianças. É. Espera. Não, eu estou tentando proteger você. Você não precisa me proteger, eu não tenho... Vamos descer a montanha, não precisa se afligir. Pois por... Quer meu bem, estou sozinha, mas livre tão... Você acabou espalhando um inverno eterno por todo lugar. Por todo lugar. Está não dá de... sua mão, não. Nós podemos... Era mim. Ana... Melhor a gente ir. Não, não vou embora sem você, Elsa. Sibinho. Não é nada bonito arremessar pessoas. Ah, pronto. Agora é da nossa. Acertei ele. É uma queda de uns 30. Tô pronta pra pular. Dois. Eu já nasci pronta, Elsa. Atenção. Só uma chinela pra trás. Oi. Tava falando de você agora. Eu não sinto minhas pernas. Eu não sinto minhas pernas! Essa... E a sua cabeça? Tá bem. Seu negócio de gelo e... Não se preocupa com o meu negócio de gelo. Olha o seu cabelo. Os especialistas em amor? Especialistas em amor? Aham. E não se preocupe. Não sentia. Não sentia. Peraí. Vem cá. Eles podem ser um pouco inconvenientes. E... barulhentos, bem barulhentos. São pedras? Ah, como é bom ver vocês de novo. Esse cara, especialistas em amor. Por que você não correu? Peraí, Christoph? Uh-huh. Ai, como está lindo. Tire as suas roupas, eu vou lá. Ele trouxe uma garota! Por que você
tá evitando um homão desses? É o jeito tosco de ele andar. Como sua falta de antena. Essa queda por rena é um pouco antissocial também. Ou é porque ele faz pipi lá no quintal? Eu não precisava saber disso. Tem paros, mas dá pra resolver. Um jeito de dar, um jeito de... Ela precisa de uns reparos, tá fora do lugar. Mas põe um pouco de amor. Põe um pouco de amor. O único jeito de dar jeito no sujeito é com o jeito do... Há uma estranha magia aqui. Vovô Bob. Sinto muito, Christoph. Se fosse na cabeça dela, seria fácil, mas... Olaf, vamos! Esta... Não deve ser ferida. Entenderam? Sim, senhor. Ó, rainha! Por favor! Sim, não se preocupe. Ana! O quê? Agora. Oh, beijar agora? Agora? Deixaremos vocês com as ações. E é claro que eu teria que me casar com uma das duas para chegar ao trono. Do que você... Mesmo se condenou. E você foi bobo bastante para ir atrás dela. Só o que me resta... É claro que eu vou ficar. A princesa Ana está morta. O quê? O quê? Agora não existe mais dúvida. A rainha Elsa. Eu não entendo quando você fala dessa maneira. Ana! Mas a gente correu até aqui. Por favor, Olaf, não... Pro Hans e acabou perdendo você pra sempre. Não se preocupa, deixa comigo. Por favor. Não, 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 não. Fica quentinha aí perto do fogo. Preciso ir até o... Foi assim que ela voltou. Disse que você congelou o coração dela. De amor verdadeiro aquecerá o coração congelado. Uma nevasca só pra mim! Maravilhoso! Portamento. Arendelle agradece, meu senhor. Isso é inaceitável! Eu sou uma vida quase entrou! Vamos embora! Vamos! Tá, tá legal, tá bem? Trocas, ordens da rainha. Ela nomeou você como mestre do gelo e entregador oficial de... Verão! Estão prontos? Gostei de ver que abriu os portões. Get anymore, let it go, let it go.
everything seems small. And let it go. Eu sei para onde iremos. Gelo? Rápido, Sven! É o rei. Droga. O coração não pode ser mudado com facilidade. Mas a cabeça é fácil. Mas ela não vai lembrar que eu tenho poderes? É melhor assim. Iremos protegê-la. Pode aprender a controlar, tenho certeza. Até lá. Mas isso acabou também. Encobrir? Não sentir. Não, não deixar saber. Nós vamos dar. Nos vemos em 2 semanas. Precisam ir mesmo? Puta. Todos perguntam sem parar. Você quer brincar na neve? Boa idade adulta. É o dia da coroação. Mas não é minha culpa. Rápido, Percy! Ah, Arendelle. Nossa. Princesa Ana. Oi. Princesa Ana. Para a coroação da sua irmã, Alteza? A coração da minha irmã. Viva sempre esse lugar. Pra que salão se não dançar? Se não brilhar por uma vez na eternidade. Mal posso esperar pra conhecer todo mundo. E se eu conhecer? Depois dos risos e conversas, vem do jeito que eu sonhei. A minha mão. E eu sei que é muita loucura. Não podem ver. Sempre a boa. Tira as portas para abrir o portão. Não deixar saber. Príncipe Hans, das Ilhas do Sul. O meu cavalo. E por tudo que aconteceu depois. Não, tudo bem. Não. Os sinos, a coroação. Eu. Ai!
É melhor eu ir, eu já vou. Sing home hell, dear, in home hell, good night. Acho que não devia ficar... Tá. Obrigada. Então, é assim que é uma festa? Tarde. Como seu parceiro comercial mais próximo? Parece justo que eu lhe conceda sua primeira... Então, age como um pavão. Ai, ai. Me avise quando estiver pronta para outra dança, Alteza. Puxa, ele estava... Senão esse não dá. Tem um corrimão. Conseguiu. Tá, peraí. Você tem quantos irmãos? Eu nunca abandonaria você. E peças oscilando os de prazer. Com você. Com você. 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 Vejo uma porta abrir. Você, eu, nós somos um par de espantes. Você, você, você. Por aqui. Obrigada. Ah, lá está ela. Elsa! Quer dizer, precisamos de alguns dias para planejar a cerimônia. Claro que teremos sopa, assado e sorvete aí. Peraí, Mora, pode dizer para nós dois. Certo. Não pode se casar com quem acabou de golpear. Fechem os portões. Sim. O quê? Elsa, não. Não, peraí. Devolva minha luva. Tanto medo. Eu disse, já chega! Esperem, detenha-na! Por favor, fiquem longe de mim. Não. Que? Neve? Que estranho. É comum. Isso mesmo, ela é assim. No bom sentido. E a Ana não é perigosa. Eu vou trazê-la de volta e vou resolver isso. Eu vou com você. Não. Está aqui. A tempestade. Não senti, nunca saberão. O que vai. Que não queria que você congelasse. Ok. Frio, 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 frio. Eu tô... Tô liberão. Não, Cash. A Zee não vai dar, não. Isso é do nosso estoque de inverno, onde a oferta é... Colabora comigo. Tudo bem, mas por 10 você só leva isso. Tá, só me diz uma coisa. Não, Sven. Tem que concordar. É verdade também. Quero que me leve até a montanha do norte. Sairemos cedo. E você esqueceu as cenouras do Sven. Gostamos de ir rápido. Eu gosto também. Uou. Pezinhos pra baixo. Ela disse que não ia abençoar o casamento. Peraí. Você conheceu alguém e ficou noiva no mesmo? Você é sobre estranhos? Eles alertaram, sim. Mas o senhor, ele é um príncipe. Homens fazem isso. Olha. Não. Por que não? Porque você é uma desmiolada. Como é que é? Tem se caso com alguém que acabou de conhecer. Terminei de pagar agora. Oh. Pelo seu trenó e tudo nele. E... Mas não vai ganhar seu trenó novo se ela morrer. Do lado. Ai, Del. Tá completamente congelada. Ser tão bonito assim. É,
É muito... Que bizarro. Joga no chão! É, só no cabelo. Bem, falta uma coisa. Achei que eu tivesse passado a vida toda de cabeça pra baixo. Ah, uou. Mas o quê? Desculpa. E eu gosto de abraços quentinhos. Olaf. A mim. Ah. Olha só ele tentando beijar meu nariz. Gostei de você. Olaf. Gostei tanto da ideia do verão, com o sol e coisas que... E eu fazendo o que a neve faz no verão. Eu não posso esperar para ver o que vai. Época meio insossa, eu quero o verão pra virar um boneco demais, o que o gelo faz no verão. Devemos ficar aqui congelando enquanto você distribui os bens comercializáveis. Oh, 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 calma, garoto, calma. Devem pôr um fim a esse tenebroso inverno. Entenderam? Aposto que ela é a pessoa mais legal, calorosa e gentil que existe no mundo. Dizendo? Eu tô indo ver a minha irmã. Tô sozinho. Eu tenho amigos, esqueceu? Oh, fala dos especialistas em... Legal, ainda bem. Me pega. Valeu. Foi tipo aqueles exercícios de chorar. Não conto pra ninguém. É só bater. Por que ela não bate? Isso é um palácio feito de gelo. É tudo pra mim. Tchau, Sven. Você também, Olaf. Elsa! É, sou eu. Ah. Não tinha a menor ideia do que eu era capaz. Me desculpe pelo que aconteceu. Se eu só... Sem machucar ninguém. Na verdade, falando nisso... 960. Já. Elsa, éramos tão próximas. Nós podemos ser outra vez. Medo! Por favor, não vá se trancar. Dê atenção pra mim. Uma vez na eternidade, eu vou estar também. Estão seguros se eu não vir ninguém. Ah, mas tá tudo bem, você pode descongelar. Não posso, Ana. Eu não sei como. É claro. Desse jeito as coisas piorarão. Não tem... Oh. Ana! Você vai. Nervosinha, tudo bem, relaxa, fica calma, acabou. Tá legal, eu tô... A metros. De 60. Au! Pra que isso? O que? Ah! Só coisa boa, só coisa boa. Não! São as minhas pernas. Ah, pega meu bumbumzinho, por favor. Ah, assim tá bem melhor. Eu tô bem. Eu tenho um crânio duro. Eu não tenho crânio. Nem... O quê? Acabei de cair de um penhasco. Devia ver o seu. Não, o seu cabelo tá ficando branco. O quê? Eles vão saber resolver. Como você sabe? Porque já vi eles fazerem... Então, brilhantes. Eles também são teimosos às vezes e um pouco autoritários e pesados. Muito. É louco! Louco tá bonitão como sempre. Clay? Ok, então já vou. Vai! Não, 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 Ana, espera! Ah. Não, não, eu vou ficar com as minhas roupas. Olha, é muito bom ver todos vocês. Mas cadê o vovô Babi? Um pequeno cupcake. O que tá acontecendo? Eu aprendi a não questionar. Ah. O seu jeito pronto de falar. Ah, não. O formato meio estranho. Isso não é sobre mim. Ele precisa de uns reparos, mas ouça, por favor. Você está desconfiada da louvice delicada. Ele é deixado com você. Para, chega! Tira o noivo então da competição para tudo consertar. Vai ter o melhor, o amor traz o melhor. Venha, venha, traga ela a mim. Ana, sua... somente um ato de amor verdadeiro pode aquecer o coração congelado. Estão indo! Vamos deixar o Hans! Quem é esse Hans? Cuidado! Vai, protejam-se! Tá bom, atire! Fiquem longe! Por
que você me trouxe aqui? Não podia deixar que matassem você. Tem que dizer a eles que me deixem ficar só. Você está fugindo? Beleza. Aqui são ela. E tragam o príncipe Hans imedi... Eu vou voltar a procurar a princesa Anna. Não pode ser... Aconteceu lá. Eu sempre atingi alguns poderes dela. Mas você disse que ela não faria isso. Eu tava... Ah, Anna. Tá falando. Como herdeira, Elsa era a preferida, é lógico. Mas ninguém consegue se afastar agora. É matar a Elsa. E trazer o verão de volta. Você não... Por favor, alguém me ajude. Não. O que aconteceu com ela? Moço, e corremos sério perigo. Príncipe Hans, Arendem. Ah, para! Me põe no chão! Anna! Então isso é calor. Eu adorei. Pode ficar aqui. Vai derreter. Não saio daqui até a gente pensar em outro ato de amor verdadeiro. O Christoph me ama? Poxa, você não... A gente vai conseguir passar por... Opa, peraí. Aguenta a mão. Tô vendo alguma coisa. Christoph. Por quê? Eu sei por quê. Vamos por aqui. Estamos presos. Escorrega, Anna. Sven! Christoph! Eu tentei salvá-la, mas era tarde demais. A pele dela era gelo. O amor aquecerá. Acima do medo, eu estou traumatizado. Ai, meu pescoço dói. Eu indo. Doeu. Desculpa. Tá bom. Aqui. Chegamos. Arendelle. O quê? Isso não existe. Ah, claro que existe. E tem até um porta-copos. Como vão? Nunca mais vamos fechá-los. Ai. Thank you.
ser minerado. Dou bem o coração. Atenção! Separa! Perigoso! Poderoso! Olá! Dou bem o coração, por amor. Acorda! Na neve? Vem! Olha isso! Lá vai! Mamãe! Papai! Sven! Não quero ouvir. Lindo. De convencer. Faça o melhor. Eu recomendo que removamos toda... Me escuta, Elsa. Seu poder aumentará muito. Vá. Trancaremos os portões. Reduziremos os empregados. Elsa! Você quer brincar na neve? Não tem que ser... Você quer brincar na neve? Estou com medo. Está ficando mais... Você vai ficar bem, Elsa. Vossa Majestade. E me encorajam para te dizer, mas espere... Misteriosa parceira comercial. Abra esses portões para que eu possa desvendar os... Oi! Ah, desculpe acordá-la. Não me acordou. Eu tô... A coroação é hoje! Finalmente vão abrir os portões. Vai ter gentilidade. A noite inteira vou dançar. Um escolhido! Vou ter uma noite de gala e tal. Em um vestido. Nada como a vida que eu levo. O romance suspira, mas por uma fé. A menina deve ser encobrir. Ei! Eu sinto muito, você se machucou? Princesa Anna de Arendelle. Princesa? Milady. Como sou esse tipo de princesa? Quer dizer, se fosse com a minha irmã Elsa, ela daria um xilique. Sabe como? Eu já tô indo. Tchau. Dante, as luvas. Aufgrund des Desunheilgestrats auf der Frauen. Mais divertida do que pensei. Que cheiro maravilhoso aí. Você dança como rainha? Ah, isso. Que ótimo terem aberto os portões. Que foi mesmo que eles foram fechados? Tô animado. Especialmente pra um homem usando saltinho. Você está bem? É. Com licença, um minuto. Um inteiro pra ver escorregando e cantando. Tenho 12 irmãos mais velhos. 3 deles fingiam que eu era invisível. Eu posso dizer uma coisa louca? Eu adoro loucura. Muitas portas. Eu tenho emoções. A razão. Não há nada igual a esse. Já... Diga adeus. Diga adeus para a dor que passou a dar. Rainha, eu outra vez. Permita-me apresentar o príncipe Han. Estaríamos aqui? Aqui? Sem sombra de dúvida. Anna! Ah, podemos convidar seus dois... Conhecer. Posso sim, se for amor verdadeiro. Anna, o que sabe sobre amor verdadeiro? Bem mais do que... Elsa, por favor. Por favor, eu não consigo mais viver desse jeito. Majestade! Rainha Elsa. Fiquem longe! Monstro. Espera, por favor. O fiorde.
Você está bem? Não. Sabia disso? Não. Minha irmã não é um monstro. Ela quase me matou. O senhor escorregou no gelo. No gelo dela. Foi um... Preciso de você aqui, cuidando de Arendelle. Pela minha honra. E vem chegando e já não sei. Mas agora vou. E estou bem cansado de ver. O frio não vai me... É hora de experimentar. Liquidação de Viron. Tô pensando, será que uma outra mulher jovem, a rainha, tal... Cenouras. Atrás de você. Procura tem um grande problema. Você quer discutir o problema de oferta e procura? Eu ganho a vida vendendo gelo. O que estava acontecendo na Montanha do Norte? Parecia ser magia. Eu não comprei as suas cenouras. Mas achei um lugar pra gente dormir. Ren é melhor do que gente. Com exceção de você. Desisto. Podemos deitar. Ai, não levo pessoas a lugares. Acho que assim vai me entender melhor. Opa, desculpa, desculpa, sinto muito, eu não... Saí. Acabou de ser polido. Vem cá, você foi criada num celeiro. Não, eu fui criada num... No dia? É, enfim, eu fiquei com raiva e ela ficou com raiva e aí ela tentou ir embora. Hans não é um estranho. Ah, é? Qual o sobrenome dele? Ele não importa, é amor verdadeiro. Mas não tá aparecendo. Por acaso você... Sim. É amor verdadeiro! Uau! Se prepara pra pular, Sven! Não diz o que ele tem que fazer! Ei. Não, não, não! Não! Segura aí! Imagino que você não queira mais me ajudar. Às vezes não gosto nada de você. Pode parar aí. Estamos indo. Estou. Mas vai ficar bem. Elsa vai descongelá-la. Vai, é? Vai. Bonito mesmo, não é? Ah, mas é tão branco. Ah, sei lá, não podia ter uma cor. Não! Não começou muito bem. E aquilo ali é o corpo? Desculpa, eu... Fiquei tonto. Você tá bem? Tá brincando comigo? Eu? Eu tô. Isso mesmo, Olaf. Foi a Elsa quem fez você? Aham, por quê? Sabe onde ela está? Interessante. Aham, por quê? Quentinhas. Sério? Suponho que não tenha muita experiência com calor. Vou me refrescar, na escaldando pensar. Meus amigos vão me achar mais legal no verão. Saco de neve feliz, se a vida se complica, eu me afero então. Vou contar pra ele. Não se atreva. No verão. Não, não! Você colocou a casca pra baixo! A casca tem que ficar pra cima! A princesa Ana deu suas ordens. E tem uma outra coisa! Já parou pra pensar? Aí, calma! E aí, como é? Ah, olha só! Espetinho de Olaf! Você vai acabar se matando. Eu não colocaria meu pé aí. Tá me distraindo! Amor? É, os especialistas em amor. Malucos de confiança. Hã? Será que ela sabe bater? Eu? Nos dê só um minuto. Tá bem. Ana! Ana? Não. Está tudo bem. E não precisa se desculpar. Mas, pera, quem está aí? Oi, eu sou o Olaf e gosto de abraços quentinhos. Isso. Cuidado! Não precisa se manter distante assim por aqui. Ana, volte, por favor. Ei,
Não estamos, não. Como não está? Tenho a impressão. Claro que pode. Eu sei que pode. Por uma vez na eterna. Como eu feliz. Você vendo aqui. Você tá bem? Estou bem. Quem é esse? Esquece o Homem de Neve. Eu tô calma. Ótimo. Que é isso? Escavar uma âncora na neve. Ok. E se a gente cair? São 6 metros de neve fofa lá embaixo. Maravilha! Puxa, tô fora. O senhor é tão simpático. Podia colaborar com a gente, né? Tá bom. Pois né? Ele achou a gente. Quem é meu filhotinho? É bonitinho. Tem ossos. Então, e agora? E agora? Tá branco? É porque ela atingiu você, não é? Isso. Eu bem me considero um especialista em amor. Sobre meus amigos. Bom, eu disse amigos, mas estão mais pra... Muito pesados. Você vai ver, eles são muito legais. Eles são até... Christoph. Ih, puxa, eu nem reconheci você, emagreceu muito. Eu distraio ele e você. O quê? Christoph. Ele tá dormindo. Ah, olha, nasceu um cogumelo. Eu ganhei meu cristal de fogo. Tive. Deixa eu ver. Olhos brilhantes, nariz perfeito, dentes fortes. Sim! Dos seus pés. Ei! E apesar do banho frequente, tem um cheiro. Você pode consertá-lo com um pouquinho de amor. Dá pra parar de falar? Dente podre, ele é um tal. Ele precisa. Ah, ela tá noiva de outra pessoa, ouviram? Não quer dizer que vai mudá-lo, porque não vai acontecer. Todos necessitam de uns reparos. Essa é a questão. Vida está em perigo. Existe gelo no seu coração colocado lá pela sua irmã. Um ato de amor verdadeiro. Um beijo de amor verdadeiro, talvez. Avançar! Atire! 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 Mas eu sou um perigo para Arendelle. Chame a Ana. Ana, ainda eu farei o que puder. Aguenta firme. Vai, amigo, rápido! É a princesa Ana! Exatamente. Traremos. Obrigado. E tomem conta dela. Oh, pobrezinha, está congelada. Está saindo outra vez. Se acontecer alguma coisa com ela. Se alguma coisa acontecer com a princesa, você... Errada. Oh. Ana. Se eu amasse mesmo você, eu lhe daria um beijo. O quê? Aproximar dela? Já você. Mas... Estava tão desesperada por amor que resolveu se casar comigo de... Pode enfrentar a Elsa. Não. Você não pode enfrentar a Elsa. Eu... Ela foi morta pela Rainha Elsa. Eu preciso de você. E com pesar, eu... Ela é perigosa. Hajam com rapidez e determinação. Não quero abrir sua coxa. Não, Sven. Não vamos voltar. Ela tá com o amor verdadeiro. Ah, não. Eu não posso tocar. Pra te salvar. Por acaso você tem alguma ideia? Eu nem sei o que é amor. Sabe nada mesmo sobre amor, não é? Olaf, tá derretendo. É o Christopher Sven! Eles estão voltando pra cá. É seu ato de amor verdadeiro. Bem ali, cavalgando pelos fiordes como valente... Christoph!
cabelo se tornou branco. A sua irmã morreu. Não, por favor, não. Ana, o amor. Mas é claro, Elsa, o amor. Sabia que conseguiria. Ó, pessoal. O quê? Ana? Ajustar o médico que eu possa ver. Tem, não. E eu exijo falar com a... Eu te devia um trenó. Você gostou? O quê? Eu adorei! Eu podia te dar... Elsa, são lindos, mas eu não sei patinar. Vamos, você consegue!